Muito boa tarde a todas e todos, em presença e à distância. É um prazer poder recebê-los aqui hoje fisicamente, ao que nos faltou, eles também. Não vos esquecemos, é um prazer recebê-los hoje para esta Assembleia Geral Anual do Fundo Cormo-Xigel. E eu sou Charlotte Taperrouge e vou acompanhá-los ao longo desta Assembleia Geral. Vai desenrolar-se em vários tempos, primeira apresentação do ano 2021, voto das resoluções desta Assembleia Geral Mista e alguns elementos do ano 2022. Durante esta Assembleia vai haver alguns momentos onde poderão colocar perguntas aqui na sala, com o microfone, ou através do chat. Eu tenho aqui um tablet que permite interagir com pessoas à distância. Se não respondermos às vossas perguntas, não hesitem em enviar a pergunta com o nome e nós depois responderemos um pouco mais tarde e após esta Assembleia Geral poderão também encontrar-se aqui à volta de um café ou à distância, um pouco mais difícil, não é? Um café em casa também pode funcionar. Queria acrescentar também algo um pouco interessante aqui, somos muito transparentes. E é algo que faz parte do ADN de Quorum e Quorum XL em particular, e do Frédéric Puzan, de que falaremos também mais adiante. Então, não hesitaria a fazer perguntas, façam-no também, porque é muito importante e é raro. Tenho o prazer de receber aqui várias pessoas. Frédéric Puzan, que acabei de mencionar, que é fundador de Quorum. Olá, Frédéric. Também Anne Carrizo, secretária-geral do Grupo Quorum e presidente da sessão. Olá, Charlotte. Olá, Anne. E também Philippe Servasi, diretor-geral de Quorum. Olá a todos. Vamos iniciar já a sessão com Anne Carrizo, a quem deixo a palavra, que vai presidir esta sessão. Sim, tenho o prazer, a honra de presidir esta sessão como representante da Sociedade de Gestão, que vai investir e gerir os vossos investimentos. Temos vários trâmites a realizar. Porquê é que realizamos uma Assembleia Geral Mista? Porque será realizada em dois tempos, uma Assembleia Geral Ordinária que vai permitir validar as contas do ano encerrado em dezembro de 2021 e as resoluções que têm a ver com a vida cotidiana do fundo, e depois uma Assembleia Geral Extraordinária para submeter à votação várias resoluções mais excepcionais ou que vão modificar um pouco os estatutos. Agora também realizar uma formalidade importante, que é a designação da mesa. A primeira etapa é designar dois escrutadores que vão controlar, vigiar o bom desenvolvimento da votação. O senhor Damien Van Houten aceita ser escrutador? Obrigada. E o senhor Julien Courty aceita ser escrutador? Muito obrigada. Vamos também pedir à senhora Fontelhot, diretora jurídica de Quorum, de assumir as funções de secretária de sessão. E vou pedir à Sandrine que coloque aqui na mesa os documentos obrigatórios, vários relatórios que foram enviados, como o relatório da sessão Sociedade de Gestão e o relatório do Auditor de Contas ou do Conselho de Fiscalização, Conselho Fiscal. Então, muito obrigada, Ana. Então, sem transição, vamos deixar agora a palavra ao Frédéric Puzan, fundador do Quorum. Obrigada. Senhoras e senhores, muito obrigado por participarem desta Assembleia Geral. Para nós é um momento importante, marca um momento forte no ano, é o momento em que apresentamos o fruto do nosso trabalho, dos 200 colaboradores do grupo e também o momento em que partilhamos um pouco da nossa intimidade. E permite-nos também responder às vossas perguntas e também trocar aqui sobre aspectos que não podemos imaginar, não é? Que poderíamos ter num fundo de investimento deste tipo e que fazem parte do vosso trabalho cotidiano. Muito obrigada desde já então pela presença de todos. Quorum XL foi criado há 5 anos. O objetivo deste fundo
era um objetivo de rendimento, ou seja, o dividendo que é pago diretamente na conta bancária de forma regular todos os meses. E o objetivo era 5%. E há 5 anos o objetivo é cumprido, o que também podemos fazer melhor, claro. Mas é um fundo que tem uma particularidade, que é investir para além da zona euro. É um fundo que investe em divisas estrangeiras e principalmente em libra esterlina. Voltaremos a mencionar isso com o Filipe. Há 5 anos, então, de vida, de desempenho cumprido, e orgulhamos-nos disso porque é um fundo particular, devemos salientá-lo. O preço da ação, somos bastante prudentes, um pequeno aumento em 2018, 2,1%. Depois daremos mais elementos que fazem parte das nossas reflexões. Por enquanto, 2022, bom, estamos, já iniciamos 2022 e teremos oportunidades de voltar a abordar este ponto. Mas também investir num fundo deste tipo é investir no imobiliário, imobiliário mutualizado. Fala-se de pedra e papel, mas não gosto muito dessas palavras, porque papel não é, é uma certa fraqueza. Então é mais um fundo de investimento a longo prazo. E o facto de ter proposto num fundo que vai investir para além da zona euro em outras divisas é algo de bastante particular, e propomos isso porque pensamos fazer isso como num imobiliário, ou seja, em contraciclo, e só fazemos quando consideramos que há valor e criação de valor potencial para vocês. Eu queria partilhar este slide aqui, as equipas todas e eu também queríamos partilhar este slide aqui. Os principais países onde investimos representam cerca de 718 milhões de investimentos. Os preços de aquisição correspondem em euros a 764 milhões de euros, ou seja, um ganho potencial de cerca de 46 milhões de euros, ou seja, 6%. O que eu queria dizer atualmente é que o projeto que propomos hoje, não é, cumprimos o roteiro, a história não terminou, porque 5 anos depois da criação, uma das primeiras motivações para investir fora da zona euro foi o Brexit, com a libra que caiu em cerca de 30%, o mercado imobiliário inglês que caiu cerca de 25%. Investimos depois desse Big Bang, desse Brexit, e vemos que a economia inglesa, os mercados imobiliários ingleses estão a reconstruir-se progressivamente. Não é uma surpresa para nós, mas por enquanto ainda não está tudo ganho, não é? E depois há também novos países, nomeadamente a Noruega, o Canadá, de que poderemos voltar a abordar mais à frente. E a situação atualmente é que os ganhos atualmente é cerca de 6%, 46 milhões de euros. Também, de forma mais rápida, como todos os anos, recebemos prémios, não é? Em 2021, 2 prémios, e esperemos que nos próximos anos também poderemos ganhar novos prémios. Passamos agora a uma sequência. Falemos de vocês todos, e vamos ouvir o Baptiste Bruno, diretor comercial com Corum Investimento. Olá, Baptiste. Olá, tens a palavra. Vamos falar de vocês, investidores, no Corum XL. São cerca de 30 mil investidores, cerca de 5 anos, que investiram no Corum XL para uma capitalização de mais de 1.200 milhões de euros, com um crescimento bastante forte, um desenvolvimento forte do fundo, em investimentos que correspondem a esse desenvolvimento. Baptiste, uma pergunta. Falaste de capitalização. Ou seja, as poupanças, os investimentos presentes, o número de partes multiplicado por
o que dá esse valor a 31 de dezembro deste ano, ou seja, um crescimento bastante forte em 2021 e uma confiança renovada, o que representa um investimento de cerca de 40 mil euros neste fundo. Um crescimento forte, investimentos que correspondem a essa coleta, a esses investimentos que nos são confiados. O nosso papel nas equipas comerciais é de poder coletar o que as equipas do Filipe na parte imobiliária podem investir, e é o que nós fizemos então neste quinto ano com o Quorum XL. Então, falando dos investidores, temos cerca de 37% que estão entre os 45 e os 64 anos, que é bastante lógico para um produto imobiliário, um produto a longo prazo. E o original, 42% dos investidores têm menos de 45 anos. Isso pode explicar-se pelo, como disse Frederico no início, é que é um fundo bastante diferente em função da sua estratégia. Investiu fora da zona euro, onde há o risco imobiliário, mas também o risco da divisa. E é um risco que devemos assumir a longo prazo, porque no imobiliário não podemos criar valor em 12 ou 24 meses, é um tempo longo. E é por isso que temos investidores que são jovens no Quorum XL. Mas não há aqui um paradoxo em relação àquilo que mencionaste? É um investimento a longo prazo? Sim, há um tempo de investimento mais longo, mas poderíamos imaginar que os mais jovens também seriam interessados. E é o que se vê, os mais jovens. As duas primeiras faixas aqui representam cerca de 42%. Não é? É bastante original. Temos investidores, normalmente, que são mais idosos, mas isto está ligado aqui a inovações que foram lançadas em 2017 e que Quorum beneficiou, que são reinvestimentos de dividendos, que permitem a todos os membros de uma família investir no Quorum XL em função dos capitais disponíveis, porque com esses investimentos programados podemos investir a partir de 50 euros. Como vimos, muita transparência. Obrigado, Frederico. E com certeza que haverá perguntas, mas talvez haja já perguntas aqui na sala. Alguma pergunta? Uma à distância, no chat, que fizeram aqui. O mercado asiático não seria uma fonte de oportunidades para o fundo de investimento? Bom, estamos a antecipar um pouco, mas eu vou deixar o Filipe depois abordar isso em mais pormenor na parte imobiliária, mas este fundo não procura, não é, viajar por todos os lados. Não fazemos turismo imobiliário. Temos um problema, e podemos isso, dizer isso com toda a franquia, o euro é uma moeda fraca. Então, ter um fundo francês num país onde se vive com o euro e querer investir fora da zona euro é muito complicado. O euro é uma moeda praticamente artificialmente fraca a nível geopolítico. O motor econômico da Europa é a Alemanha, a Europa do Norte. São países que precisam exportar muito. Grande parte do mercado também é nacional, doméstico, europeu, e com essa, o euro fraco, não é? Exporta-se mais facilmente os bens em relação a moedas mais fortes, como moedas asiáticas ou norte-americanas. Então, temos esse problema e refletimos sobre os países asiáticos. Por enquanto não iríamos, identificamos alguns, mas há dois países que seriam interessantes, potencialmente o Japão. É um produto complicado a nível imobiliário, com uma moeda com variações importantes. A Coreia também, os dois grandes países industrializados e maduros, com mercados imobiliários maduros, mas infelizmente o ciclo atual do euro não nos permite entrar nesses países, pelo menos sem assumir risco, ou o que nós consideramos como riscos. Obrigada pela resposta. Proponho continuarmos agora
com a parte Falemos do vosso património e vamos falar do património do vosso fundo de investimentos, como é que evoluiu em 2021. Tem a palavra Filipe Servesi, diretor-geral do Quorum. Mas antes disso, vamos ver um pequeno vídeo que fala das aquisições e vendas de 2021. Balanço das aquisições cessões em 2021. Aquisições cessões em 5 países na Europa. Distribuição geográfica dos investimentos realizados em 2021. Polónia, Reino Unido, Irlanda, Espanha, Portugal. Aquisições em 2021 em Espanha. Na Irlanda, na Polónia, em Portugal. No Reino Unido, sessões em 2021 em Espanha. Balanço global 2021, aqui os dados-chave, número-chave. Distribuição por setores dos investimentos, percentagem do volume de aquisição. Perfil do património, 31 de dezembro de 2021. Presença em 12 países da Europa e além do Atlântico. Um vídeo muito interessante e o Filipe agora vai explicar, ilustrar um pouco mais o que foi apresentado neste vídeo. Obrigada, Charlotte. Sim, um vídeo muito bom e agradeço às equipas de comunicação que trabalharam esse vídeo, que me facilita muito a vida. E para voltar sobre os elementos-chave de 2021 para Quorum XL, um nível de aquisição que foi relativamente constante, que corresponde ao dinheiro coletado pelas equipas do Batiste. E, sobretudo, uma primeira venda. É a primeira vez que Quorum XL foi lançado em 2017, quando se podia vender no fundo. E essa venda foi realizada de um hotel B&B em Espanha, Cartagena, e que gerou uma mais-valia de cerca de quase 2 milhões de euros. Foram redistribuídos no início de janeiro, diretamente nas vossas contas bancárias. Porquê é importante? Porque não é a estratégia de todos os fundos, não é? Cristalizar as mais-valias. O que é que isso significa? Realizar uma venda. Muitas vezes ouviram falar que o valor do património era superior ao valor dos imóveis como foram pagos no momento da aquisição. E essas revalorizações de preços das ações que, não é, fazem, que criam valor no vosso património, já que há essa revalorização e o preço da ação é cada vez mais importante e no final, na saída, eventualmente, o valor é maior.
Então, cristalizar mais-valias é algo para um fundo de investimento que é importante, sobretudo para os portadores, porque é dinheiro que vai diretamente para a conta bancária. Mas o que há que lembrar também que é importante é que é muito trabalho para a empresa de gestão, porque é dinheiro que volta para o fundo de investimento e que é preciso reinvestir. E para muitos gerentes, gestores, o problema é saber, bom, se eu realizo a minha mais-valia hoje, o que é que eu vou fazer desse dinheiro? Mercado, por exemplo, que é caro, como é que eu vou poder reinvestir nas mesmas condições? Para nós, no Quorum, a escolha de vender é algo que assumimos desde o lançamento da Quorum XL. Temos objetivos altos, quer sejam rentabilidade distribuída ou taxa interna de 10 anos, e é assumido, cristalizaremos as nossas mais-valias no tempo, continuaremos a fazer, são premissas com essa venda realizada em 2021 e esperamos poder voltar com boas notícias nos próximos anos também. Gerou 0,10 pontos de base no rendimento anual, na rentabilidade anual, ou seja, era composto de 5,74 pontos de base que vinham dos, das rendas e mais pontos de base relacionadas que vindas por essa venda, essa cessão. A diversificação de Quorum XL, vemos que é um fundo mais orientado para escritórios, comércio, um pouco de atividade e logística. Em 2021 adquirimos muito a nível de escritórios porque a logística e a atividade são muito caros e o comércio, nomeadamente no Reino Unido, foi um pouco, havia um pouco menos no mercado, porque o mercado era um pouco lento no Reino Unido no início devido ao variante inglês da Covid, de janeiro até junho, com poucos ativos de comércio no mercado para aquisição. A distribuição geográfica do Quorum XL, muito forte o Reino Unido, a Polónia a seguir. Estamos num período de crise com a guerra na Ucrânia e a Polónia é um país que não faz parte da zona euro, mas faz parte da NATO, faz parte da Europa também. E é uma diversificação muito importante porque vemos muitos países da zona euro, que alguns já conhecem, se investem nos outros fundos da Quorum, e países como a Noruega e o Canadá. E vamos continuar a diversificar ao máximo, sobretudo com novas moedas, novas divisas, se as oportunidades o permitirem. O nosso objetivo não é fazer turismo e comprar por todo o lado, não. Tem de ser uma situação favorável, era muito favorável no Reino Unido, e devemos encontrar outros países onde é possível. Falamos dos países asiáticos, Japão, Coreia do Sul. Mas também é difícil porque o mercado imobiliário é muito caro. Se querem comprar um imóvel no Japão, por exemplo, taxa de rentabilidade, que é a relação entre o preço da aquisição e a renda, bem, muitas vezes é difícil fazer essa aquisição. Uma estratégia de diversificação é a estratégia do fundo que faz essa diversificação. A diversificação é ir procurar das várias zonas, onde encontrar oportunidades. E é isso que cria a diversificação ao longo do tempo. O Brexit, por exemplo, muitas pessoas viram isso como algo de arriscado, perigoso. Nós vimos isso como uma oportunidade e assumimos sempre essa estratégia de oportunidades. Então, concretamente, o Brexit, o que é que aconteceu? O Reino Unido, nos últimos 30 anos, era o maior mercado imobiliário comercial na Europa. 75 mil milhões de euros por ano. Em França, são cerca de 25 mil milhões. No ano do Brexit, o Reino Unido passou a 45 mil milhões de euros. Foi uma queda enorme e nós quisemos aproveitar, porque quando há menos compradores no mercado, há menos concorrência. E as aquisições são mais baratas, pagamos menos, então, e compramos em melhores condições. E beleza do Quorum XL é que podemos não é, aproveitar isso com a divisa também, quando as oportunidades estão em paralelo. Foi o caso em 2017. Em 2016, quando queríamos adquirir, por exemplo, um pound, uma libra, era... E quando adquirimos a seguir ao Brexit, a situação era muito melhor. Ou seja, as aquisições que foram feitas no Reino Unido foram feitas com uma taxa de 1,13 euros para uma libra. Ou seja, muito baixo em relação ao histórico, que tinha chegado até 1,40.
Atualmente, com o Reino Unido que voltou há 1 ou 2 anos a estar numa melhor posição, estamos a uma libra esterlina para 1,21 euros, ou seja, uma melhoria sensível. E foi o objetivo do slide que mostrou o Frederico. E não pensamos que a libra vai passar 1,40. A nossa análise era que 1,7 ou um pouco mais não correspondia a um impacto do Brexit que voltaria a 1,25, 1,30 no máximo. Quando há algo importante como o Brexit, há uma sobre-reação dos mercados. Foi o que aconteceu com a Covid-19 e outros momentos. E o que se constata é que no mercado imobiliário segue a mesma curva. O mercado imobiliário no Reino Unido, não é, também passou por essa curva. E a situação tornou-se muito interessante para nós. Sim, é muito claro, é muito importante. Vamos ter perguntas mais adiante. Em termos de taxa de ocupação, sim, um ponto também importante é a taxa é a mesma desde há alguns anos, quase 99% em taxa de ocupação financeira. Então, Quorum XL, acho que foi o fundo mais resiliente do mercado com a crise da Covid-19. Porquê? Porque investimos muito no Reino Unido e o Reino Unido atualmente é provavelmente o mercado com o quadro legislativo mais favorável para os arrendatários, para as pessoas que arrendam, perdão. Os encargos de que ouvem, por exemplo, falar em França, manutenção, etc., são todos a cargo do arrendatário. E um arrendatário que não paga o aluguer, a renda, é expulso logo a seguir. Ou seja, não tivemos nenhum pedido dos arrendatários, ou seja, o que foi muito fácil de gerir, tendo em conta essa diversificação geográfica. E é verdade também em outros mercados, onde investimos em Quorum XL, na Irlanda, por exemplo, onde tivemos poucos pedidos dos arrendatários. A duração dos contratos de arrendamento, se juntássemos todos os contratos em um só, a duração média desses contratos é de 6,5 anos, o que dá uma certa segurança. E também para os dividendos, até junho de 2028. Sim. É muito interessante mesmo. Em termos de taxa de câmbio favorável, queres voltar a falar disso? Só falamos muito da libra, mas é também interessante falar das outras divisas, porque vamos antecipar as perguntas. Talvez haverá uma pergunta a perguntar porquê que não investimos mais no Canadá. Bom, resposta, nós queríamos continuar, mas o dólar canadiano subiu muito. Quando entramos no Canadá, um euro valia 1,55 dólares canadianos, agora vale menos de 1,40. Ou seja, estamos numa fase que é menos favorável. O que é boa notícia para o ativo que foi comprado em dezembro de 2020, porque o valor aumentou um pouco, mas os investimentos atualmente, se fazemos o nosso trabalho corretamente, devemos esperar um pouco antes de voltar lá. Estamos a observar a mesma coisa também na parte da Noruega. Entramos numa fase favorável e atualmente a fase já não é tão favorável para ir comprar lá. Podemos explicar porquê? Porque no Canadá, como na Noruega, são produtores de matérias-primas, de energia fóssil, gás de xisto, petróleo, etc. E esse aumento das energias fósseis fez com que as moedas também aumentassem. E voltando àquilo que se disse há pouco, poderíamos investir em vários países para ter algo maior, com investimentos um pouco mais distribuídos no mundo. Mas consideramos que não seria razoável, porque há um risco para o capital. Falamos do Canadá, mas quando se vê o histórico do dólar canadiano, sabemos que atualmente está alto e então investir atualmente teríamos de assumir muitos riscos nesse país. Nós vamos continuar agora. Eu vejo que nós já temos algumas perguntas que nos foram enviadas pelo chat e aqui na sala também. Nós temos algumas perguntas. Senhora, a senhora levantou a mão há pouco?
Boa tarde a todos. Eu tenho duas perguntas. A primeira é com relação à Grã-Bretanha. Bem, eu gostaria de responder a sua pergunta. Nós temos uma questão de um quadro legislativo. Na verdade, trata-se de um contrato de aluguel em que as pessoas são proprietárias do imóvel, mas não do terreno. Essa é a norma na Inglaterra. Então, eu peço desculpas, eu vou usar um anglicismo. É um freehold, não tem um freehold. Se for em Londres, Manchester, ninguém é proprietário do terreno. Então, o que acontece? Os contratos de aluguel são desse tipo, então. Então, eles têm uma duração de 99 anos. O que isso significa? Significa que o Quorum XL, que é proprietário do prédio, tem usufruto durante 99 anos, o que nos dá um pouco de tempo. Eles são renovados automaticamente. Então, não vai mudar a propriedade depois de 99 anos. Na França, tem esse tipo de caso. Tem uma parte dos terrenos de Lyon que usam esse sistema. Então, os proprietários não são proprietários do terreno, apenas do prédio em si. Então, na Inglaterra é assim. O senhor Macron gostaria de ir nesse sentido, não é? Gostaria de desapropriar os proprietários do terreno. Enfim, tem uma outra pergunta. Vocês falaram sobre o dólar canadense. Não tem um jeito de criptografar, ou seja, indexar a taxas de moedas mais protegidas, que não são muito manipuladas pelo mercado hoje? Então, indexar todas as rendas em outras coisas, em outras moedas. Tem duas coisas diferentes. Então, as criptomoedas são as blockchains. Blockchain eu entendo. Então, desmaterializar um ativo, tudo bem. Isso eu entendo. As criptomoedas, eu não entendo. Eu não entendo como nós podemos criar valor a partir simplesmente de uma moeda em si. Tem um caso no passado, como, por exemplo, o ouro. Ouro tinha um valor, não é? Era um valor refúgio e ainda é, mas era um bem físico e ainda é. Então, as criptomoedas, eu tenho muita dificuldade de entender como nós podemos nos proteger com criptomoedas. Então, talvez num dado momento, nós vamos dizer, as criptomoedas são interessantes. Quando eu vejo a volatilidade, no entanto, eu não fico sereno para dizer, vamos investir numa criptomoeda. Então, é muito difícil determinar se nós podemos ter uma renda de 5% de maneira regular. Então, se você quiser, esse assunto eu já falei várias vezes sobre isso. Vou ilustrar. Então, um cartão de crédito tem um valor em si? A criptomoeda é um grande assunto, um grande debate. Muita gente defende essas criptomoedas, mas esse não é o nosso estilo. Nós gostamos de verdadeiros prédios, pessoas que pagam aluguel, etc. Muito obrigada. Há outras perguntas na sala? Senhor, pois não. Se não tivermos tempo de responder todas as perguntas, por favor, vamos falar sobre isso depois. Nós vamos tomar um café e vamos poder fazer as perguntas ao vivo e a cores. Pois não. É uma falta de oportunidade, é um problema de estatuto? Porque nos dois fundos não há residenciais. Sim, é uma convicção. Desde o primeiro dia, nós temos uma dificuldade na Quorum que é de ordem moral. Ou seja, vocês são nossos clientes e vocês poderiam ser nossos arrendatários. Então, foi muito fácil durante a crise do Covid. Nós tivemos ajuda das empresas, dos arrendatários. Os grandes grupos que têm dinheiro e que não querem pagar, para nós não é um problema. O Felipe é muito duro, ele parece muito gentil e etc., mas ele é uma pessoa muito dura.
Então, durante a crise do Covid, e isso aconteceu em todos os lugares, em geral são as maiores empresas, os maiores grupos que nos solicitaram primeiro, porque são os melhores organizados, eles têm conselhos. Então, nós precisamos lembrar disso, porque isso foi uma coisa que nós administramos no cotidiano e, às vezes, nós somos duros com eles. Sim, com relação aos residenciais, nós vamos investir, então, o dinheiro de vocês em residências. As pessoas que pagam o aluguel são pessoas físicas, são cidadãos. Então, é muito complicado ter uma estratégia de cobrança de aluguel que nós podemos ter com as empresas. Então, nós temos riscos, um risco de reputação, mas também o risco de prática, de comportamento. Ou seja, é muito complicado, diante de diferentes situações individuais, pessoais, ter uma política muito definida. Não é muito caro em termos de gestão. Então, nós já vimos isso no passado. E nós não ficamos à vontade para investir dessa maneira. Então, respondendo à vossa pergunta, bom, com relação a um assunto paralelo, que talvez o Felipe evoque um pouquinho mais tarde, eu falei com jornalistas recentemente e eles me fizeram essa pergunta. No Covid, por que vocês não compram casas de aposentadoria, casas de repouso? Eu respondi, primeiro, todo mundo quer comprar, ninguém quer vender, então nós vamos comprar muito caro. E, segundo, tem o risco de reputação. Eu tinha dito isso e foi publicado na imprensa. Eu acho que, imagina só, amanhã de manhã, com o Quorum XL, nós compramos 5, 6 casas de repouso. Tenho certeza que teriam muitas perguntas sobre esse assunto, não é mesmo? E perguntas muito bem fundamentadas. Então, nós não quisemos, desde o início da criação do Quorum XL, investimentos residenciais. Eu gostaria. Pois é, não é? Nós temos um ciclo agora de saúde que é um pouco complicado, porque, enfim, muitos escândalos ocorreram, não é? Sim. Nós precisamos nos preservar futuramente em termos de reputação. E com o Quorum XL, o residencial. É impossível ganhar 5% no longo prazo, em termos de rendimento. Nós não sabemos fazer isso, não é? É muito caro. A gestão é muito cara. E talvez os senhores tenham experiências pessoalmente, talvez conheçam pessoas que tenham conseguido uma renda de 10%. Mas é um nicho, é muito complicado investir no residencial para ter uma rentabilidade muito elevada. Infelizmente, eu preciso ir mais rápido. Nós respondemos a vossa pergunta? Sim, temos a impressão que respondemos? Há uma pergunta? Sim. Vamos ouvir essa pergunta, vai ser a última aqui na sala. E depois nós vamos continuar. O microfone não funciona? Sim, uma pequena pergunta. Nós vimos nesse belo vídeo que todas as aquisições tinham uma rentabilidade de mais de 6%. Mas o objetivo era de 5%. É voluntário ter uma meta baixa? Então, para chegar a 5% em um fundo, nós temos muitos encargos de gestão, que inclui muitas coisas, ou seja, os encargos dos arrendatários, os encargos de gestão, os custos, os auditores, os especialistas em imobiliário. É para ilustrar, nós temos muitos custos suplementares. Para chegar a 5%, nós temos que comprar a 7%. Então, é por isso que vem níveis de aquisição que são mais elevados, não é? Então, há uma série de mecanismos que nos permitem atingir desempenho, como, por exemplo, nos endividar um pouco. Bom, eu não vou entrar em detalhes, mas investir o dinheiro o mais rápido possível, porque a questão do usufruto, não é? Então, é importante poder gerar uma renda superior a 6%. Todos
nos perguntam, ah, por que investem no exterior? Na França, é muito difícil. Entre a assinatura da promessa de venda, vocês têm um prazo de 6 meses para resolver todo o assunto. Mas esses prazos são muito mais baixos na Espanha, no Reino Unido. São de 6 semanas esses prazos, não é mesmo? Então, é muito mais rápido lidar com as questões administrativas. E isso é muito importante para ter um bom desempenho. Nós precisamos ter essa capacidade de investir rapidamente. Para responder à pergunta, se nós disséssemos, ah, nós vamos fazer um fundo de 6%, nós teríamos conseguido, mas dizendo 5%, disseram que nós éramos loucos. Ah, eles nunca vão conseguir fazer 5%, 6% no longo prazo. Nós tentamos fazer melhor. As nossas equipes trabalham nesse sentido. É um trabalho gigantesco no cotidiano. Então, 5% não é uma promessa fácil. É difícil conseguir. Mais uma pergunta. Então, com o reforço das divisas estrangeiras, estão otimistas para encontrar bons bens imobiliários em 2022, 2023? Sim, essa é a questão do Quorum XL, encontrar novas fontes de renda. Então, nós temos uma equipe que trabalha isso cotidianamente, há anos, justamente acompanhando a integralidade dos mercados no mundo. Nós estamos a falar de mais de 25 países que são acompanhados. Nós temos reuniões a cada 2 semanas, nós temos a presença do Felipe e nós falamos sobre isso. É um verdadeiro desafio. Hoje, nós consideramos que o Reino Unido é um mercado muito favorável, mas nós sabemos que nos próximos anos nós vamos tentar encontrar outras fontes de investimento. Nesse fundo, nós tomamos boas decisões de investimento. Então, nós acreditamos que certas janelas vão se fechar. Então, nós precisamos encontrar novas zonas de investimento. Então, a gestão de um fundo é um exercício muito sofisticado, muito complicado. E nós precisamos encontrar países para investirmos. Nós explicamos isso há pouco. Bem, vamos ver o que foi feito, o que foi investido e o que nós conseguimos vender em divisas não mais favoráveis. Então, é o que aconteceu no Canadá, por exemplo, na Noruega. Bem, de qualquer maneira, a conclusão é, se não formos capazes de investir em novos países, nós vamos fechar o nosso fundo. Então, nós vamos fazer a mesma coisa com o Quorum XL. Então, por favor, enviem o nome, o apelido e as suas perguntas. E nós vamos responder mais tarde a todas as perguntas. Vamos passar agora para os dados. Vamos falar de dados. Então, eu vou chamar aqui o Florent Delleglise, que é um dos gestores do fundo. Como vai, Florent? Olá, boa tarde a todos. Sim, muito obrigado. Eu gostaria, então, de ilustrar tudo o que foi apresentado até agora com alguns dados. E, para tal, nós vamos começar com os resultados do fundo em 2021. Bem, 3 dados importantes. Esses aqui. O primeiro, os aluguéis que são faturados e que constituem a principal fonte de renda do fundo. Foram de 70,5 milhões de euros. O resultado imobiliário, que corresponde ao resultado de gestão dos imóveis, ou seja, os aluguéis menos os encargos dos imóveis, esse resultado foi de 67,4 milhões de euros. Por favor, Florent, quando eu vejo esse slide, o número de encargos imobiliários não recuperáveis me parece muito reduzido. Sim, ele é muito reduzido. E podem notar que, nesses 2 primeiros dados, os números são muito próximos. É uma questão de contratos de aluguer. Então, os locatários pagam
esses encargos. E é por isso que nós vemos essa semelhança entre esses dois números. E então, o resultado líquido, o resultado global do fundo, sem os encargos, a manutenção e etc. Esse resultado líquido foi de 52,6 milhões de euros em 2021. Então, o resultado por unidade foi de 10,87 euros. E tudo isso foi distribuído aos nossos investidores diretamente nas contas bancárias. Eu tinha uma pergunta. Florent, o patrimônio do fundo é de quanto? 1,2 mil milhões. E nós só temos um fundo para obras de 300 mil euros? Sim, é muito baixo, não é? Isso está ligado ao tipo de contratos de aluguer. Esses encargos, em geral, são pagos pelos arrendatários. Isso é possível na França? É mais complicado na França. Eu gosto muito da transparência, que realmente é muito interessante. Bem, vamos ver agora o desempenho de 2021. Então, o rendimento é de 5,84%. Então, o nosso objetivo era de 5%, então nós passamos da meta. E quando nós vemos a performance em 2021, ela se compõe em duas partes. Então, 5,74% a gestão dos imóveis, então tudo isso é decorrente dos aluguéis. E uma segunda parte, que é a mais-valia das cessões de imóveis, que foi distribuído também diretamente na conta bancária. Então, como, por exemplo, essa questão da venda do hotel, não é? E, por fim, o último indicador que eu queria falar hoje é o valor do fundo. Nós vemos aqui a evolução do valor de realização, do valor de reconstituição. Então, o valor de realização é o valor de mercado do fundo, ou seja, o valor dos imóveis do fundo. E o valor de reconstituição corresponde ao valor da realização mais encargos necessários para aquisição de outros imóveis, como, por exemplo, perícia, entre outras coisas. Então, nós vemos aqui uma bela progressão desses valores entre 2020 e 2021. Podemos notar também que em 2020 o valor de reconstituição é o mesmo valor do preço da unidade, não é? E que houve uma progressão em 2021 que se explica por dois elementos. Então, houve um aumento do valor do patrimônio e também uma questão de divisa, que hoje em dia é muito mais favorável. Nós vamos ver isso também com o Felipe. Eu gostaria, então, de passar para as perguntas. É o mesmo princípio. Em casa, por trás do ecrã, podem enviar as perguntas pelo chat e aqui na sala, presencialmente. Senhor, pois não. Podem mostrar o slide do valor de reconstituição e o outro? Então, a diferença é de 21%. É muito? Não, mas não é muito, porque, no fundo, nós temos a dívida. Então, o patrimônio que foi comprado com a dívida, não é? Nós temos uma dívida de 20%. Então, é normal que haja essa diferença, uma diferença de 20%. Isso está ligado ao endividamento. O que é muito baixo, não é? Porque nós temos uma visão muito conservadora da dívida, sobretudo em um mercado em que consideramos que há muito dinheiro, as taxas de juros são baixas. Então, 20% é um nível muito baixo de endividamento dentro desse mercado imobiliário. Ou seja, os encargos são o quê? Os direitos de registro. Esses encargos são de 10% em geral, não? Sim, mas se colocarmos os efeitos da dívida, vamos chegar nessa quantia. Senhor, o que precisamos ver é a valorização desses encargos
referentes ao bônus de emissão. Isso permite antecipar cada um dos investimentos. O que nós constatamos nos nossos fundos é que, em média, há essa evolução praticamente constante das taxas de encargos, que não muda praticamente de um ano para o outro. Mais uma pergunta? Então, os encargos de notariado. A França nem vão mais considerar esse mercado, não é? Sim, realmente esse valor é muito alto. Na França são a taxa de 7%. Então, há mercados em que isso é muito mais barato, como, por exemplo, na Finlândia, 2%. Mas nós precisamos lembrar que esses encargos não são fixos. Eles são determinados por decretos governamentais. Então, na Irlanda, por exemplo, nós pagávamos 2% logo depois da crise de 2008. Então, agora, essa taxa é de 7% na Irlanda. É muito difícil antecipar o que vai acontecer. Isso está a evoluir, mas é verdade que na França isso é muito caro. Há Portugal e Países Baixos que estão no mesmo nível, a Bélgica mais baixo e a Irlanda que também está nesse... Em Portugal podemos comprar muito rápido, não? Há uma rotatividade, sim. No residencial podemos assinar rápido, mas comercial demora muito, não é? Uma série de procedimentos administrativos longos. Com relação a tudo que é estrutural, a digitalização do mundo e as pessoas que param de ir aos escritórios. Tem muita gente que trabalha à distância hoje. Ou seja, como pensam nessa questão do médio e longo prazo, ou seja, a taxa de rentabilidade desses escritórios com relação aos investimentos residenciais? Nós ouvimos muito essa pergunta depois do Covid-19. Eu tenho, enfim, duas respostas. Houve protagonistas que tiveram uma reação muito rápida. Então, começou essa tendência de trabalho em casa. O Google conhece muito bem, porque ele investe nesse setor. O Google mudou completamente há 6 meses. Eles acabaram de comprar escritórios em Londres e em Dublin. Eles começaram a trabalhar presencialmente. Então, eles decidiram pagar as pessoas com relação ao lugar onde eles se encontram. Google tem um DNA muito forte. Eles se deram conta, durante a crise, que os assalariados tinham viajado pelo mundo todo. Então, é a continuidade dos anos 90, em que muitas empresas dos Estados Unidos tinham colocado 50% dos assalariados para trabalhar em casa. Então, eles criaram consultores que nunca vinham ao escritório. E isso é muito frustrante, porque você quer que a sua empresa tenha um DNA forte. E como você pode compartilhar isso se as pessoas não vão ao escritório? Bem, é claro que nem todos vão estar no escritório 5 dias da semana. É claro que muitas pessoas vão trabalhar de maneira híbrida. Mas eles vão investir nos escritórios para fazer uma experiência. Então, o que vai acontecer? Eles vão colocar espaços de troca, vão colocar mais máquinas de café, salas de esporte. Então, nós acabamos de comprar um novo andar nos nossos escritórios. Então, nós precisamos de um espaço, porque nós precisávamos de um espaço suplementar para as pessoas que estão fazendo reuniões. Então, as pessoas estão a investir muito nas salas de reunião, nas ecrãs para salas de reuniões. Então, esses arrendatários estão a investir nos imóveis. Então, nós somos muito otimistas com relação ao futuro desses escritórios. Há mesmo escritórios com terraços para que os assalariados possam respirar melhor. Sim, tornou-se um verdadeiro critério isso. Então, no Triângulo de Ouro, por exemplo, nós passamos a um nível muito elevado, 1.000 euros para os arrendatários. Então,
Eu tenho uma pergunta. Olha, todos os países não têm a mesma fiscalidade, não é? Então, uma taxa média. Florent, eu acho que nossa taxa média é de 25%. Não, não, é um pouco mais baixa. Eu sou pessimista. Bom, se tem outras perguntas, por favor, fiquem depois da Assembleia Geral e nós vamos poder fazer as perguntas. Eu só queria fazer uma pergunta aqui que nos foi enviada. Nós temos uma taxa de 10%. Vocês acham que essa meta pode ser atingida? Não, nós não vamos baixar essa meta. Nós tínhamos um projeto de 10 anos, porque esse fundo foi criado há 5 anos. Quando vocês veem a quantia que nós investimos na Inglaterra, a progressão da libra esterlina, eu acho que cada país tem comportamentos diferentes. Os ingleses têm medo dos advogados. Então, um perito não vai avaliar um imóvel da mesma maneira que um perito alemão, não é? Então, uma verdadeira questão é, quando nós vamos chegar ao final do desenvolvimento do Quorum XL? Se nós conseguirmos chegar no nosso objetivo, no longo prazo, então, se a Libra estiver 25, bem, a gente vai ter que vender a Inglaterra e nós temos que redistribuir a mais-valia. E o que nós vamos fazer com esse capital? Então, essa é a questão. A questão não é dizer, será que nós vamos chegar aos 10%? Então, isso é a taxa de renda interna. Eu acho que esse indicador não tem nenhum interesse. Se o fundo não vender, porque vocês podem fazer os testes que quiserem num ficheiro Excel, eles são números que sobem muito se vendemos rápido. Quando nós começarmos a vender muito, como, por exemplo, enquanto nós não vendermos, esse indicador não tem interesse. Nós estamos otimistas. Muito obrigada. Continuem a fazer as perguntas. Enviem o nome, o apelido. E nós vamos avançar um pouquinho. E nós vamos falar agora com o nosso auditor. Nós vamos falar sobre o relatório do auditor. Eu vou chamar, então, o Jean Baptiste ao nosso palco. Bem-vindo. Obrigado. Para esta Assembleia Geral, preparamos 2 relatórios que se encontram no relatório anual que foi enviado pela Sociedade de Gestão. O primeiro tem a ver com a auditoria de contas que foi apresentada e o segundo, as convenções regulamentadas que ligam o fundo à Sociedade de Gestão. Esses relatórios são transcritos em extenso na página 53 e 54. Das contas anuais, nós certificamos as contas sem reservas nem observações, realizamos a auditoria, olhamos os impactos ligados à crise sanitária e fizemos também um ponto sobre estimativas contabilísticas e o valor dos imóveis da sociedade de gestão na base da avaliação feita pelos peritos independentes. Também verificamos que as informações comunicadas no relatório de gestão estavam em linha com as informações que tínhamos feito a auditoria. O segundo relatório tem a ver com as convenções regulamentadas. Não há novidades em relação ao ano anterior, não há novos acordos, novas convenções assinadas este ano, mas, em conformidade com os estatutos, a sociedade de gestão é remunerada através de comissões, 3 tipos de comissões este ano: comissões de subscrição, que representam 12% do preço de subscrição, comissões de gestão indexadas ao nível das rendas, dos aluguéis, e uma terceira comissão, aplicada pela primeira vez este ano, uma comissão de arbitragem sobre os ativos imobiliários, em caso de cessões com mais-valias de mais de 5%. Então, 5% do preço de venda é revertido à empresa de gestão.
Estes são os principais elementos da nossa auditoria. Muito obrigado. Passamos agora a uma outra fase, fase de votações. E a Anne volta aqui ao palco comigo. Olá, Charlotte. Boa tarde de novo a todos. Bom, vou falar para explicar de forma sintética os pontos dos Conselhos de Supervisão, o Conselho Fiscal, que encontrarão no relatório anual. O Conselho de Fiscal não tem observações sobre as resoluções propostas pela Sociedade de Gestão e convida-os a adotá-las, o que é uma transição perfeita para passar à votação dessas resoluções ordinárias e extraordinárias, como expliquei no início. Começamos com a Assembleia Geral Ordinária, primeiras resoluções aqui apresentadas. Primeiro, quanto ao funcionamento do pequeno terminal de votação, quando entraram, chegaram, a não ser para aqueles que já votaram por correspondência. Entregaram-lhes uma pequena terminal que funciona se tiverem bem inserido o chip. E para votar, um representa para, dois contra e três abstenção. Então, um a favor, dois contra, três abstenção. Em relação ao quórum, para poder votar, precisamos de ter votantes suficientes hoje, ou aqueles que votaram por correspondência, ou que são representados, para que as resoluções possam ser definitivas ou adotadas hoje. Se não atingirmos o quórum para uma ou outra assembleia, marcamos uma nova sessão, numa segunda volta, então, a 10 de maio de 2022. Vou pedir à senhora Fontelhou, à Sandrine, que faça o ponto da situação sobre o quórum para a Assembleia Ordinária. Para esta votação, para as resoluções ordinárias, o número de representantes e representados ou votos por correspondência corresponde a 16,93%, o que significa que não atingimos o quórum e que os votos, então, serão repostos para a segunda reunião em 10 de maio. Não precisam voltar a votar. Os votos que terão hoje são levados em conta, mas abrimos um novo dia para poder completar e atingir o quórum. Primeira resolução. Em cada resolução terão alguns segundos, 10 segundos, para poder votar. Primeira resolução tem a ver com a aprovação das contas anuais, resultado que foi apresentado há pouco pelo Florent, de 52,6 milhões de euros, e de dar quitação à Sociedade de Gestão e ao Conselho Fiscal pela sua missão. A votação abriu agora, tem 10 segundos para poder votar. Um a favor, dois contra, três abstenção. A votação foi encerrada agora. Vamos apresentar os resultados, que são provisórios, serão definitivos na segunda volta. Então, a favor, 98,6%. Obrigada, Charlotte. Segunda resolução. Aprovação da atribuição do resultado a 31 de dezembro de 2021, com os resultados que foram comunicados. Vamos passar ao voto. 10 segundos. Um a favor, dois contra, três abstenção. Encerramos a votação. Um resultado provisório a favor de 98,9%. Obrigada. Terceira resolução, a aprovação dos vários valores apresentados também há pouco, valor contabilístico, valor de realização e valor de reconstituição. Abre-se a votação. Je vous remercie.
Obrigada. Começou a votação. Quarta resolução. O comissário de contas, o auditor de contas falou das convenções regulamentares. Ah, desculpem, tenho que dar primeiro o resultado. Sim, resultado provisório, a favor, 98%. Desculpem, fui rápida, adiantei-me. Voltando então à quarta resolução, aprovação das convenções, acordos regulamentados. Início da votação. Terminou. E os resultados provisórios, por enquanto, a favor, quase 98%. Podemos arredondar. Sim, são resultados provisórios, por enquanto. Quinta resolução sobre a distribuição das mais-valias de sessões. Vou precisar de ler. 1.167.476,44 €. Vamos votar. Terminou. Resultado provisório. A favor, 98,6%. Obrigada, Charlotte. Obrigada a todos. Agora, a sexta resolução, montante máximo dos empréstimos e descoberto bancário, 800 mil milhões de euros. Abro a votação. Terminou a votação. Resultado provisório a favor, 95,7%. Resolução número 7, aprovação de senhas de presença para o Conselho de Fiscal. Montante que não mudou em relação ao ano anterior, 4 mil euros a distribuir de forma equivalente e em função do tempo de presença entre os membros do Conselho de Fiscal. Início da votação. Terminou a votação. Resultado provisório, então, a favor, 96,7%. Obrigada. Oitava resolução, nomeação de um novo perito imobiliário. Sim, diz o Filipe, o mandato do perito anterior chegou ao fim. Lançamos um concurso e Jones Lang LaSalle eram os mais baratos do que o anterior e tem equipas em todo o mundo, o que vai facilitar a peritagem dos ativos situados mais longe, como no Canadá. Então, propomos mudar de perito, então, para Jones Lang LaSalle. Início da votação. Terminou a votação. Resultado provisório a favor, 95,5%. Nona resolução, poder ao portador para tudo o que são formalidades, trâmites. Início da votação. Terminamos a votação, os resultados provisórios a favor, 98,2%. Obrigada. Vamos passar agora à Assembleia Geral Extraordinária.
Vou pedir à Sandrine que faça também o ponto da situação quanto ao quórum, se é atingido ou não para esta Assembleia Geral Extraordinária. Para essas resoluções extraordinárias, temos uma proporção de presentes e representados, pessoas que deram poder ao presidente ou que votaram por correspondência, de 15,74%. Ou seja, não atingimos o quórum e os votos que serão feitos hoje serão retomados então na segunda dia de votação, a 10 de maio. Por enquanto serão resultados provisórios. Quanto ao quórum, quem decide? 25% para resoluções ordinárias e 50% para resoluções extraordinárias. 15%, então não atingimos o quórum. Por isso, a votação é, não é, será retomada numa segunda sessão. A décima resolução tem a ver com elementos formais dos estatutos quanto à missão do auditor de contas. É um ajuste nos estatutos. Início da votação. Fim da votação. Resultado provisório a favor, 98,1%. Obrigada, Charlotte. Resolução número 11, flexibilização do certificado de detenção de ações ou unidades. Vou adotar essa resolução em caso de perda, basta uma declaração de perda para, não é, os direitos. Início da votação. Terminou a votação. O resultado provisório a favor, 97,4%. Penúltima. A Sociedade de Gestão propõe simplificar o modo de garantia das ações para aqueles que financiam através de crédito, por exemplo, onde era necessário ter um parecer de notário, por exemplo, no futuro bastará uma simples carta. Início da votação. Fim da votação. Resultado provisório a favor, 96,7%. Muito obrigada. A resolução seguinte vai no mesmo sentido, simplificação do modo de retirada de um associado. Início da votação. Fim da votação. Resultado provisório a favor, 98,4%. Muito obrigada. E última resolução, poder para formalidades para esta Assembleia Geral Extraordinária. A votação tendo terminado, a Assembleia Geral poderia terminar, mas ainda vamos dar a palavra para falar de 2022 e do que vem a seguir ao Thierry. Não, mas primeiro tem que fazer a votação, não se esqueçam da votação. Então, votação primeiro, poder para formalidades. Sim, votação. Terminou a votação. O resultado provisório é de 98,2% a favor. Muito obrigada. Obrigada a todos. Tenha a palavra. Agora vamos falar sobre 2022. O que vai acontecer em 2022 com a Quorum e com o Quorum XL? Eu não tenho bola de cristal, mas nós podemos falar um pouco sobre o começo do ano e o que vai acontecer. O contexto é favorável, as divisas são favoráveis. É uma bela foto, uma das primeiras aquisições de 2022, os estabelecimentos de saúde que compramos na Inglaterra.
nós assinamos, um pouquinho da crise da Orpea, então houve um bônus no preço bastante importante, porque nós temos então um contrato de 25 anos com o arrendatário, nós temos uma cláusula que obriga o arrendatário a ter uma ética perfeita com relação aos clientes. Então, isso corresponde ao que nós dissemos. Nós não estávamos na saúde, porque era muito caro, mas tivemos uma oportunidade e aproveitamos. O que nos seduziu com relação a essas casas de repouso na Inglaterra é que os ingleses são muito pragmáticos. Então, eles fazem uma auditoria dessas casas de repouso, como na França, entre aspas, mas com uma diferença. Tem uma classificação muito simples: A, bom, medíocre, medíocre e ruim. Então, o gestor, se quiser ter reformados, ele precisa ser bom, senão ele não vai ter reformados, não é? Então, é um pouco a lei do mercado inglês. Parece um pouco brutal ter essa classificação dessas auditorias, que são feitas por dois principais organismos na Inglaterra, organismos de Estado, que fazem auditoria do funcionamento da casa de repouso, tratamento, e tudo isso é publicado. Então, os gestores querem fornecer o melhor serviço possível. Então, essas casas de repouso têm uma classificação, 95% dessas casas de repouso têm uma classificação boa. Não há escândalo na Inglaterra com relação a isso. Então, eles são muito transparentes com relação a essa classificação. Então, o mercado reage muito, não é? É interessante fazer isso no mercado inglês, porque quando nós vemos, enfim, um contrato de 25 anos, não existe na França. Então, nós temos um contrato que ilustra que o gestor vai ser responsável da manutenção durante 25 anos. Nós não vamos gastar nada. Enfim, nós vemos aqui a foto dessa casa de repouso com um belo sol. Bem, tudo isso graças ao Quorum XL. E 2022, mais alguma coisa? Olha, eu acho que em 2022, como disse o Felipe, o paradoxo é que as posições que foram tomadas no passado, elas podem acabar com o desenvolvimento do fundo, ou seja, reduzir a coleta. Porque nós precisamos encontrar outras zonas de investimento. O euro é uma moeda fraca, a libra se valorizou, todas as divisas ligadas às matérias-primas, fósseis, estão aumentando também. Então, é o paradoxo desse fundo. Então, os sucessos do passado vão nos levar a diminuir um pouco os nossos investimentos futuros. Quando nós vemos aqui esse slide, nos damos conta que nós passamos a meta de 5%. Em 2018, se colocarmos a renda e o preço da unidade, nós chegamos a mais ou menos 10%. Enfim, em 2021, 5,8%, ou seja, 6 anos de investimento em um Livret A, esse investimento francês. Então, 2022, nós vamos tomar muito cuidado com a questão do valor das unidades. Eu tenho uma pergunta. Qual é o segredo desse desempenho tão bom? Você tinha contado um pouco antes, mas parou. A primeira coisa é que nós não pensamos numa temática imobiliária. Nós pensamos o que nós podemos fazer para obter um rendimento e um aumento do nosso patrimônio. Então, a nossa estratégia é oportunista. Pode parecer contra o ciclo, não é? Investir na Inglaterra naquela época não era tão óbvio assim. Sobretudo para vocês, investidores, os cidadãos franceses,
que decidiram investir então conosco em uma época de Brexit. Enfim, não parecia óbvio, mas nos confiaram na nossa gestão e deu resultado. Sim, as perspectivas são boas. 2022 começou muito bem. Nós temos 110 milhões de investimentos seguros. Isso é muito importante no mês de abril, porque no ano passado nós investimos 250 milhões de euros. Enfim, as perspectivas são muito positivas e nós temos muita confiança. Eu falo isso sempre, porque é uma questão muito importante. Nós temos muito prazer em fazer a gestão desse fundo. Isso significa que os outros não fazem isso com muito prazer? Não. Nós temos esse fundo que sempre leva diálogos interessantes, próximos. E, de qualquer maneira, Charlotte, você estava falando das coisas de uma maneira um pouco diferente. Não parece óbvio ir até a Inglaterra, ao Canadá, onde os investidores não vão muito. Mas o mercado imobiliário é assim. Ele varia. É difícil sair da zona de conforto. Quando nós explicamos tudo o que nós fazemos, como, por exemplo, na saúde, o que nós fazemos é bom senso. Não é, tem um escândalo na área da saúde. Talvez seja uma oportunidade, na verdade. Enfim, aceitando sair da nossa zona de conforto, nós conseguimos atingir esses objetivos, não é? Nós temos 20 nacionalidades, nas nossas equipes imobiliárias nós temos 12 nacionalidades, então talvez isso seja mais complicado para outras pessoas, mas a nossa equipe é muito internacional e isso nos ajuda a sair da nossa zona de conforto, não é? Talvez isso nos diferencie um pouco. O Felipe disse uma coisa importante, como, por exemplo, nós decidimos investir na saúde. Há um risco, mas nós medimos esse risco. Nós podemos ir além. Nós consideramos que há menos riscos quando os investidores não se interessam mais no mercado. Enfim, é uma questão de beabá econômico. Quando a demanda é maior do que a oferta, não é? Por exemplo, você compra morango. 44 euros o quilo em dezembro. Em outro mercado, nós pagamos 3 euros o quilo durante o mês de julho. Enfim, é uma questão relativa, mas nós acreditamos que para o investimento nós queremos atingir o melhor desempenho possível. É por isso que fizeram muitas perguntas sobre a Ásia. Sim, potencialmente, nós gostaríamos muito de investir na Ásia. Eu acho que seria muito gratificante profissionalmente, mas para o investimento dos senhores não tem muito interesse e nós pensamos em vocês antes de mais. O Felipe falou sobre a coleta desse fundo que vai ser reduzida. O Corus XL vai talvez se tornar um produto raro. Mas, para nós, o importante realmente é atingir as metas, ir além das metas. Nos próximos 5 anos, nós queremos chegar, então, a 10% em 10 anos. Então, vamos ouvir agora as perguntas. Eu vou começar com o suporte digital. Eu vou, então, ver aqui essa pergunta. O valor da unidade do Coro XL está estagnada. Pode aumentar em 2022? Nós mostramos o valor de reconstituição, ou seja, o valor da unidade e ligada ao valor do patrimônio. Então, o verdadeiro. Então, nós tomamos muito cuidado com a realidade, o preço real. Nós somos muito prudentes. Nós éramos prudentes em 2019, porque nós tínhamos investido muito na Inglaterra e a Libra estava baixa naquela época. Então, daí teve o Brexit. Depois, em 2020, teve o Covid. Hoje, a nossa constatação é há uma diferença. Eu gostaria que vocês observassem o que nós fizemos em outros fundos, ou seja, entender
esse valor da unidade com relação ao valor de constituição. Tem um fenômeno, não é? Então, o que acontece? Quando o valor da unidade é muito elevado, menos dinheiro entra no fundo. Então, temos que tomar cuidado com isso, é claro. Obrigada. Uma pergunta aqui na sala. Uma pergunta sobre a inflação. Eu imagino que os fundos estão indexados com relação à inflação do país. Então, qual vai ser esse impacto? Então, na inflação tem duas coisas importantes. A primeira, você tem razão. Os imóveis estão indexados com relação à inflação dos países, mas as cláusulas de indexação têm um limite, ou seja, o aluguel está indexado, mas ele não vai além de 2%, 3%. Então, a diversificação é importante, porque, por exemplo, na Polônia, na Inglaterra, muitas vezes nós vamos ter níveis de indexação superiores a 7%. Então, quando não há limite, é interessante. Então, na França, a indexação do aluguel é baixa. Não é o caso na Inglaterra. Nós podemos chegar até 8%. Esse é um primeiro ponto. Na realidade, a indexação nos protege contra a inflação, porque a inflação, a única coisa que vai nos proteger é o preço na hora da compra. O que acontece? Então, em caso de inflação, tudo custa mais rápido, então as taxas de juros aumentam. Quando as taxas de juros aumentam, então a taxa de renda imobiliária aumenta. Então, é como se fosse um bônus de risco com relação ao investimento. Então, por exemplo, você compra um imóvel em Paris com uma taxa de juros a 3%. Então, é complicado. A única coisa que protege contra a inflação é a taxa na hora da compra. Se você comprou 8% e que tem uma variação muito elevada, você vai perder entre 5% e 6% do valor. Então, você tem razão quando você diz que a inflação pode se tornar uma oportunidade, porque se os taxas de juros aumentarem, vai ter menos compradores no mercado e os preços vão baixar. E se os preços baixarem, haverá uma série de oportunidades e nós vamos aproveitá-las. Então, a questão da inflação é um ponto importante, não é? A grande questão da inflação, no fundo, não é o fato de que o dinheiro perca valor devido ao aumento dos preços geral. Mas a verdadeira questão é que os estados, em um dado momento, podem tentar aumentar o preço do dinheiro, mas isso tem uma série de consequências. A primeira, os estados vão se endividar mais caro. Os estados são muito endividados, então não é interesse deles. Então, o que pode fazer? Nós podemos atacar o capital que já foi investido. Então, nós vamos ter uma expectativa de renda mais elevada. Então, vai ter menos dinheiro que vai chegar, vai haver menos investidores, então os preços vão abaixar. Então, a preocupação é com relação ao patrimônio existente, por isso que nós somos muito prudentes. Com relação aos mercados, nós fomos em mercados em que o valor estava caindo, como, por exemplo, na Inglaterra, no Canadá, enfim. Nós nos protegemos dessa maneira e isso vai criar oportunidades. Mas, de maneira definitiva, o ato dos estados é que teria tanta consequência com relação ao próprio financiamento que talvez nós vamos entrar num período em que as taxas de juro podem aumentar e aí nós não sabemos o que vai acontecer. Então, nós estamos numa época muito esquisita. Antes o dinheiro não era remunerado e agora nós estamos entrando numa época em que a inflação vai ter consequências. Então, esse fundo que nós constituímos são interessantes, porque tem um rendimento alto.
Nós estamos protegidos contra a inflação. Muito obrigado, Frederico. Vamos fazer, então, uma conclusão, porque nós estamos a chegar no fim dessa Assembleia Geral. Sim. Mais uma vez, obrigado pela confiança. Nós falamos de coisas um pouco complicadas, técnicas. Nós evitamos falar dessas coisas. Enfim, nós tentamos ser muito claros. Mas os senhores perceberam, nós estamos em um mundo um pouco complicado de analisar, de perceber, há muitos perigos, muitas preocupações, mas há muitas oportunidades também. Vamos mantê-los informados do que estamos a fazer. Esse fundo é fascinante, porque ele tem essa dimensão da divisa, e nós estamos muito entusiasmados com relação ao futuro desse fundo e tudo que vai nos permitir progredir no futuro. Obrigada pela transparência. Obrigada por essa vulgarização do discurso. Gostaria de agradecer a todos. Podemos, então, nos encontrar, tomar um café e falar um pouco mais sobre todos esses assuntos. A última Assembleia Geral vai ocorrer às 18 horas. Muito obrigada.